Oi, gente, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal, aqui em casa. E, gente, olha só isso daqui, gente. Que lindo que eu ganhei da minha cliente. A minha cliente comprou uma geladeira nova, dessas modernas de agora, né? Que parece um armário. E aí eu perguntei pra ela o que ela iria fazer com a geladeira dela, porque desde quando eu trabalho lá, eu acho essa geladeira dela muito bonita. E ela é toda preta, né, gente? Muito bonita. E aí ela falou que não sabia o que fazer com a geladeira. E eu falei, você não quer me passar essa geladeira? E deu certo, gente. A cliente praticamente me deu essa geladeira. Está perfeita, gente. Novinha. Não, nem arranhado ela tava. Meu esposo, na hora que veio trazer, deu uma arranhadinha aqui nela, mas bem pouquinha. Não ficou assim, aparentemente não ficou assim, despercebido, né? E aí, gente, fiquei muito feliz. É um presentão, gente. É um presentão de 2026 na minha vida, né? Que é essa geladeira maravilhosa aqui, gente. Estou muito feliz. O meu esposo, ele comprou até uns negocinhos assim de geladeira. E aí eu vou mostrar pra vocês tudo bonitinho aqui. E a minha geladeira eu passei pra minha sogra, porque minha sogra tava precisando muito de uma geladeira de freezer, porque a dela era aquelas antigas de gelo e ela não conseguia comprar mistura pra semana, pro mês. E a minha era pequena, mas era perfeita pra ela, pra uma pessoa, né? E pra mim já não tava dando, porque eu não conseguia comprar mistura pra semana. Colocar bastante mistura na geladeira pra semana, né? Porque não cabia, gente. E aí eu tinha que estar indo no mercado toda semana comprar mistura. E aí é muito ruim, né, gente? A gente chegar do trabalho e ter que passar no mercado ainda, em mercado cheio, né? Então tava muito cansativo pra mim. E eu tava orando a Deus para que Deus preparasse uma geladeira para mim. Depois que eu pagasse a minha máquina, que eu já mostrei aqui no canal a minha máquina nova, eu ia comprar uma geladeira. Mas Deus sabe de todas as coisas, gente. E ganhei esse presentão aqui. Estou muito feliz, gente. Minha sogra ficou muito feliz também, eu creio, com a geladeira que eu dei para ela, né? E agora eu vou poder comprar mistura para semana, para o mês, né? E eu vou mostrar o tour dela para vocês. E olha só, gente, meu esposo comprou esses dois. Eu não sei o nome disso, gente, mas eu amei, tá? Adorei. Ele vai comprar mais, eu sei, porque ele gosta dessas coisas, né? Eu também gosto, né, de colocar as coisas na geladeira. E ela é da Brastemp Inverse. Ela tem o freezer embaixo e tem o painel aqui dela, né, de controle na porta. Eu coloquei aqui no travamento porque toda vez que o meu esposo passa aqui, ele acaba relando na geladeira e descontrola ela aqui. Então, eu deixei na trava, né? E daí, eu deixei aqui o refrigerador no mínimo e o freezer também no mínimo, porque a gente tá agora entrando no frio, então eu vou deixar no mínimo. Mas, gente, ela tem aqui, ó, 60 minutos pra gelar uma lata, né? Quando a gente compra, já põe na geladeira. Então, quando a gente quer consumir logo, a gente já aplica aqui. Tem o Festas, 6 horas, né? Pra colocar drinks pra gelar logo. E tem uma parte espumante. Tem o Smart Bar, eu não sei. Não, acho que é essa parte aqui que se chama Smart Bar, né? Tem aqui as compras, que quando a gente faz compra, coloca na geladeira, clica nela. Tem o Turbo Freezer e tem o Férias, quando a gente viaja, deixa no Férias, né? Tem o Turbo Gelo, para gelar logo o gelo. Aí tem aqui, né, as partes aqui. Tem a parte dos freezer, né, que a gente quer, médio, máximo.
Aí tem esse negócio aqui que fala que a porta tá aberta, aí começa a pitar. E o trava painel, né? E é assim, gente, ela tá perfeita. E a parte de baixo aqui é o freezer. Vou abrir ela pra você. Aqui tem, na porta tem umas coisas explicando sobre o freezer, sobre a geladeira. Aí eu fui no mercado esses dias e comprei algumas coisinhas pra colocar nela, né? E aí eu comprei algumas polpas, tem um coração ali temperado, açaí. Aí aqui na porta aqui, gente, eu amei essa parte aqui, porque ela é bem diferente. A gente coloca água aqui nesse negócio, e aí tem o máximo dela, a gente coloca aqui a água, né? E não precisa tirar a gaveta de gelo. Ela vai encher as coisinhas de gelo. E aqui vai cair o gelo, gente, olha. Vai girar aqui e vai cair o gelo. Aí eu tenho uma gaveta aqui, ó, que é a gaveta menor de baixo. Eu coloquei aqui carne de porco, né, que é a bisteca. Eu vou deixar essa parte só para as carnes de porco. E essa aqui eu deixei a de frango. Aí eu comprei algumas coisas aqui de frango, coloquei nela. E, gente, cabe muita mistura aqui dentro. Muita. E aí tem essa parte aqui que é o Smart Bar. Mas eu coloquei aqui coisa de feijão. Coloquei mandioca aqui para congelar. Aí eu coloco também temperos, coentro, salsinha, cebolinha. Coloco tudo aqui dentro. E é isso, gente. Olha que legal. Amei essa parte. Aí aqui a parte da geladeira, eu coloquei, né, as coisas aqui da porta, né? Aí tem aqui os molhos que eu gosto. Tem aqui a parte das crianças. Aí é isso, gente. Aqui eu coloco os ketchup de saquinho. Coloco a peneirinha de café. Ali eu coloco algumas coisinhas. Aí tem essa parte aqui de cima, ó. Que tá bagunçado, né, gente? Porque é final de semana, aí as crianças ficam mexendo. Mas, graças a Deus, tá aqui. Coube tudo perfeito aqui, gente. Muita coisa cabe. E aí tem a gaveta aqui de legumes. E, gente, só que tem um probleminha. Eu não consigo abrir toda a gaveta, porque a minha cozinha aqui é pequena. Olha só. A porta bate aqui no fogão. E não tem espaço para abrir a porta totalmente aqui, né? Porque a geladeira é maior. Mas, por enquanto, ela vai ficar aqui. E olha a bagunça que tá aqui, gente. Hoje é domingo. Hoje tá frio. E tá eu e a Bela aqui em casa, ó. A Bela tá ali, ó. Mais tarde a gente vai pra casa dela, né, Bela? Sim! Nós vamos jantar lá hoje. A Norinha vai fazer janta. Aí a gente acabou de almoçar e eu vou arrumar essa baguncinha aqui. Então, gente, eu tô muito feliz de ter conquistado, né, a geladeira, porque eu precisava mesmo de uma geladeira maior. E a minha sogra também ficou feliz, tá todo mundo feliz. E a minha patroa também ficou feliz, né, de ter me ajudado. Então, gente, eu vou mostrar um pouco do nosso dia de hoje, de domingo, que tá bem friozinho aqui em São Paulo agora. Acho que já tá chegando frio, né? E futuramente, gente, a gente vai construir outra cozinha aqui. Eu vou mostrar tudo pra vocês, porque realmente ficou muito apertado aqui na minha cozinha. E tá bem difícil, gente, de, sabe, ficar mexendo aqui, porque tá muito apertado. E aí acaba quebrando coisa, acaba derramando. E tá difícil, gente, mas com fé em Deus, a gente vai conseguir aí dar uma reformada na casa e vai ficar tudo bonitinho. Então, gente, agora eu vou lavar essa louça aqui e eu vou mostrar um pouco desse domingo de tarde aqui
com vocês. E à noite a gente vai lá pra casa da Nora. A Nora vai fazer uma janta. E eu vou mostrar um pouquinho do nosso dia pra vocês aqui, tá bom? Espero que vocês gostem, deixe bastante like. Se você gostou aí da minha conquista, deixa o like. Se inscreva no canal pra quem não é inscrito. Ativa o sininho. E compartilha, né, gente? Pra Janinica aqui crescer no YouTube. Eu sei que eu não tô postando muito, mas... Gente, sempre que eu, assim, posso e tô bem, eu gravo. Eu espero que vocês me entendam. E também, gente, eu peço vocês que deixem o like pro YouTube entender que vocês gostaram desse vídeo. E o YouTube entregue para mais pessoas, né? Para que eu cresça aqui no YouTube, porque vai me ajudar muito. Então, vai me incentivar também bastante. Quando eu vejo que tem bastante visualização, que as pessoas estão gostando, que o YouTube entrega para mais pessoas, aí as pessoas se inscrevem, eu fico muito feliz e aí me motiva mais a gravar vídeos. Então, gente, não se esqueça de deixar o like aqui para ajudar a Janinica aqui no canal, tá bom? Vamos lá. Loucinha toda lavada. Oi! Fora que eu guardei, tá? Mas olha o tanto de louça, gente. Meu Deus. E a louça toda limpinha. Só ficou uma panela aqui de óleo. Porque eu tava fritando mandioca. E eu vou tirar esse óleo aqui pra lavar a panela. Mas tá tudo limpinho por aqui. E a Bela quer aparecer, né, Bela? Fala oi, pastia. Oi! Cadê o Cookie? Cadê o Cookie? Cookie! Olha o Cookie, gente. O Cookie fica todo feliz quando a Bela tá aqui. Eles brincam e correm. Ele fica muito feliz. Só que agora a gente vai sair. Aí agora é o momento que ele vai ficar triste. Ele não gosta que ninguém saia. Step 1, wake up early, gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Gente, acabamos de chegar em casa. A janta lá na Nora foi muito bom, muito gostoso. E olha só, gente, que xícara linda. E ela é bem grossa. Meu filho falou, ah, mas eu vou te dar uma xícara. Mas ele me deu outra coisa, gente. Mas quis me dar xícara também. Mulher sábia, você é amorosa, dedicada, inspiradora, guerreira, generosa, carinhosa, corajosa, forte, protetora, paciente, atenciosa. Achei bem legal.
Tinha várias frases, ele me deu essa. Muito bonito. Gostei. Gente, o vídeo, não sei que tamanho tá esse vídeo, mas espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês tenham gostado aí do meu tour pela geladeira nova. E não se esqueçam, gente, deixa o like, ativa o sininho, compartilhe, comente. Se vocês tiverem dicas de vídeo que eu posso estar gravando, comente aqui embaixo. Muito obrigada por estar aqui. Beijos, tchau!